Salve, rapaziada, voltando aí com Detonado Drive, jogo do PS1. Estou jogando aqui no emulador, né? Vamos junto aí, galera. Vou lá na ceninha. Baby, baby, listen to me. Vamos Why lá. don't you come into the office? Preta bonita que chegou agora. Come on, baby. Maybe I got a little something for you. Essa mulher vai matar ele, quer ver? I Falei. got something for you. Now back off. Pegar. Whoa, Jesse, stay loose, kitten. You know what this is, don't you? Give me the piece, baby. Back off, Rufus. Don't you go making this worse. This ain't what I wanted. Baby, give me the peace. Caraca. You got what's yours, baby. Matou o cara, vi. Preta bonita matou o cara, o corpão. Rapaz. Metrô aqui em cima. Que isso, velho? Para de causada, mano. Eu não perdi tempo nenhum, mano. Caraca, velho. Que jogo mentiroso, mano. Mano, não perdi tempo nenhum. Fui fazendo. Porra, fazendo curva com freio de mão, velho. Que isso? O carro não obedece na porra da chuva lá. Mal ali, ó. Em cima. Ele vai voado, vi. O cara tá nessa porra desse negócio aí. De frente é foda, hein? De frente não tem como, que ali é contramão, velho. Jogo ladrão, mano. Como é que os caras vão andar em contramão, vi? Pô, se ele viesse de frente na outra pista, tudo bem, até aceitava, mas na contramão? Caraca! Colado que essa porra vai lá pra cá. Caramba, que dificuldade, mano. Meu Deus do céu, velho. Caraca, o jogo é muito ladrão, mano. Nessa fase aqui ele roubou demais, mas vou salvar o jogo, porque esse jogo dá problema no save, no replay. Se der problema no replay, vai ter que repetir a missão. Vou ter que editar, velho. Eu repeti quantas vezes? 4 vezes? Maluco, tem que editar, vai ficar muito grande o vídeo. Salvar aqui, vamos assistir o replay, que o replay é importante pra gente apurar o que aconteceu na missão. Eu tenho que editar essa parte, cara. Galera, quando eu perder muitas vezes assim, eu vou ter que editar, não tem como. Não dá pra botar na íntegra. Kick replay, vamos assistir. Foram 4, 5 vezes que eu repeti a missão. Roubou demais, mano. Vou ver o tempo final. Se tiver com menos de 11 minutos, aí eu nem edito, deixo direto. Beleza? Mas ultrapassando esse tempo, eu não vou querer não. Dinâmico. Ó, a chuva atrapalha demais a gente correr, velho. Chuva atrapalha demais, mano. O carro não responde, mano. Tem que seguir aquele cara lá. O que tá acontecendo aqui não interessa. Você não pode perder a velocidade para não perder o cara. Ó, de frente, ó. Mentira. Não tem como. Aí me atrapalhou. Como? Apertei slam, fui embora.
Na contramão, velho? Sacanagem o jogo, mano. Como é que a polícia vem na contramão? No máximo que ela poderia estar na mesma mão, entendeu? Aí ela dá uma volta. A curva que eu fiz, mano. Não consegui aguentar. Não consegui. O carro não aguentou por causa da chuva. Ele não. A aderência perdeu a aderência. Fazendo curva com o freio de mão, fi. Olha isso. Vai bater naquela pontinha ali, ó. Acho que bateria ali, né? Chapou a polícia. No NPC, finalmente o NPC me ajudou. Ah, o trem vindo ali, ó. Trem, não sei, sei lá que porra é essa. O ponto final dele é aqui, ó. Show de bola. Cheguei adiantado 3 segundos, parece que eu cheguei adiantado. 3 segundos que eu cheguei adiantado. Eu consegui ficar na frente dele. Tá lá, galera. Galera, fechando por aqui, muito obrigado pela participação e ter assistido aí o vídeo. Não esqueça de comentar e deixar aquele lá. Chuta o like, brother. Chuta o like, beleza? E compartilhe com os amigos, lembrando vocês de detonados estão na playlist do canal. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. Você vê no próximo vídeo, beleza? Então, tamo junto. Valeu.